Olá, meus jovens telespectadores, estamos aqui de volta com mais um vídeo de Sky Filhos da Luz e hoje a gente vai pegar todos os espíritos da temporada da União. Então, como vocês sabem, eu ainda não peguei os espíritos, deixei pra pegar no vídeo de hoje, porque aqui eu consigo pegar junto com vocês e eu gravo esse vídeo aqui mostrando pra vocês, pegando todos os espíritos dessa temporada. Então, vocês vão ver o chamo essa temporada do Guia, temporada da União, não sei o que eu pus na minha cabeça, porque eu chamo isso aqui de temporada do Guia, mas é temporada da União, vocês vão entender, porque eu sou meio bugado, então vocês entendem, vocês sabem como é que é. Então, no vídeo de hoje é exclusivamente pegando esses espíritos que vão estar presentes na Floresta Oculta. Então, vão ser três partes. Na primeira parte vão conter dois espíritos, na segunda parte mais dois e na última parte mais dois espíritos. E a gente vai pegar todos eles no vídeo de hoje. Então, se eu for abrir aqui a constelação, vão estar mostrando pra gente que são seis espíritos ali em cima. E aqui vão estar seis espaços vazios completando a nossa árvore aqui, a nossa constelação. Então, enfim, a gente vai pegar todos eles no vídeo de hoje. Vamos nessa, let's go. Vou entrar aqui na floresta. E por fim, a gente vai até a parte onde vai conter esses dois espíritos. Então, eu vou acelerar o vídeo. Vamos lá, let's go. Uma coisa bem interessante nessa parte que eu vejo que tem muita gente que fica presa aqui, ó, que isso aqui não funciona direito. Tem hora que eu vou clicar aqui para ligar e essa luz não carrega. Então fica aqui o tempo todo aqui parado, às vezes até o trem desbugar para poder abrir essa porta. Existe uma outra forma de você entrar sem passar por essa porta aqui, que é a forma mais simples. Eu acho que muita gente já tentou fazer isso aqui e já se conhece. É você voar até lá em cima. Só que você tem que tomar cuidado que aqui em cima tem uma fonte de ar que empurra você para trás. Então você tem que planar bem na hora que você estiver lá em cima. Aí você consegue entrar numa boa. Então enfim, eu vou voar. Peraí, deixa eu pegar aquela vela que tá ali. Porque aqui a gente vai pegar os dois espíritos presentes nessa primeira parte aqui. Então pega essa vela aqui. Enfim. Então a parte chata aqui é que vai estar chovendo o tempo todo. E eu não peguei a sombrinha. Eu acho que eu nem tenho a sombrinha nessa conta, né? Era melhor ter vindo com alguma coisa pra me tampar aqui. Então eu acho que os espíritos estão aqui. Se não me engano, eu acho que tem um lá em cima e tem outro aqui embaixo. Então já tô vendo esse aqui. Vamos ativar ele aqui pra gente poder pegar esse que tá aqui. E a gente vai lá em cima, pega o que tá lá em cima. Eu tenho que tomar cuidado que eu não tenho... eu não tenho brilho suficiente, né? Eu devia ter recarregado isso aqui em alguma fogueira por perto. Mas enfim... Pera aí, eu tenho que economizar voo. Tô vendo que ele tá... Ai, sobe. Beleza. Acho que é aqui. Vai pra onde? Vai ali pra baixo. É, eu tinha que ter recarregado minha capa antes da gente fazer isso aqui. Vai subir de novo. Ok, não, não cai não, cai não, sobe. Acho que agora foi, né? É, agora foi, finalmente. Então vamos ativar nosso primeiro espírito aqui e vamos ver a cutscene. Então nosso primeiro espírito tá aí, foi pego. Eu acho que deu um emóctil pra gente, ou é uma posição? Acho que é um emóctil. É um emóctil, tá aqui. Tentar esse emóctil pra gente aqui, legal. Beleza. Então ok, já foi o nosso primeiro espírito. Vamos tentar pegar aqui o segundo. Eu não sei que posição que ele tá. Eu tenho que ver onde tá escondido. Eu sei que um deles fica escondido aqui atrás, em algum local. Ah, achei, tá aqui. Então esse aqui é o nosso segundo espírito. Vamos ativar aqui a cutscene. E eu esqueci de novo de carregar minha capa.
Aí vamos nessa, né? Eu tenho que tomar cuidado que o brilho deles também vão diminuindo. Então se não for rápido, eu acabo perdendo a missão e tenho que recomeçar tudo de novo. Então tem que ficar atento com isso. Aí vamos lá. Tá, só que ela tem que ser rápida também, né? Porque eu vou perder capalada aqui. Seria bom se tivesse amigo aqui também fazer junto. Tá, sobe mais um pouco ali em cima. Aqui. Acho que esse aqui vai ser, não vai ser tão difícil, né? Esse aqui vai ser concluído. Será que eu tenho que ativar aqui? Caramba, sumiu o espírito daqui. Deixa eu ver, talvez é aqui assim. Ah, sim, definitivamente era aqui. No mesmo local. Então a gente ganhou mais um Emotion. Aqui não vai aparecer agora, vamos esperar só concluir essa parte. Foi. E que eu consigo ativar o Emotion. Então, beleza. Então tá aí mais um Emotion completo aqui, mais um espírito. Agora são dois espíritos que a gente tem dessa temporada. Eu acho que essa parte aqui a gente já concluiu. Então a gente vai pra outra parte pegar os outros dois que falta. Eu só tenho que tomar cuidado com a minha capa alada, cara. Eu não quero perder minha capa. E nem quero perder espírito de luz também. Recuperar um pouco aqui. E a gente vai pra segunda parte. Então vamos. Aqui também, se vocês ficarem bugados nessa porta aqui, tem outra forma de você passar pro outro lado, que é passando por cima. Da mesma forma que eu fiz nas demais. Então aqui só tem um detalhe, que aqui você não pode avançar muito. Então quando você chegar aqui, você simplesmente, em vez de ir pra frente, não. Você volta pra trás. Porque aqui você consegue ir pro próximo mapa. Então tem esse detalhe aí, pra quem tiver com pressa de você atravessar os mapas, é só você fazer isso aqui. Então, enfim, eu tô com pouca capa. Eu não queria isso. Ok. Aqui agora a gente tem que caçar onde tá aquela cabana. Eu acho que tá aqui nessa direção aqui. É, tá aqui. Uma coisa que eu tô fazendo aqui é que eu tô perdendo capalada, cara. Não quero perder capalada agora. Vamos acender essa luz aqui. Não, aqui não acende. Caramba, eu tô sem... Será que aqui dá pra acender aqui a capa? Não dá. Eu queria alguma coisa pra recuperar minha capa, cara. Então vamos fazer o seguinte, já que eu não tenho, vamos recarregar com a poção com feitiço aqui. Com feitiço de bomba, eu esqueci o nome desse feitiço. Recuperar com esse aqui que a gente já pega os espíritos lá. Então tem um ali que eu tô vendo e tem outro ali, ó. Então vamos ativar aquele ali primeiro. Que a gente já faz esse aqui, vai concluir o nosso terceiro espírito. E a gente pega o quarto que tá do outro lado. Acho que esse aqui também você tem que seguir as memórias espirituais. Então vamos nessa. E aqui já tem um monte de fragmento, beleza. Tá, mais um pouquinho. Tá, o meu boneco tem hora que não me obedece, cara, sinceramente. Tem hora que ele vai, só vai, né? Tem hora que ele não para, tem hora que ele pula. E assim. Pera aí, vamos subir aqui. Uma outra coisa também que eu queria muito que o Sky tivesse seria minigames, cara. Tinha que ter uma forma de você fazer minigame nesse jogo. Seria muito interessante você jogar minigame nesse jogo. Minigame pode ser qualquer tipo, né? Deixa eu ativar a memória espiritual. Eu acho que aqui agora a gente ativa a cutscene, né? Beleza. Ok, mais um espírito feito aqui. A gente ganhou outro Emotion. Foi? Peraí, tem que esperar ativar aqui pra gente pegar o Emotion no inventário ali.
Ok, agora a gente consegue pegar aqui? Tá, então a gente ganhou esse aqui, né? Pera, eu não tô conseguindo puxar, eu quero aumentar a tela. Ok. Legal. Então vamos lá pegar aquele quarto que tá ali que eu vi. Então, como eu tava dizendo antes, cara, seria muito bom se tivesse minigame, porque o jogo, ele é incrível, o jogo é sensacional, brilhante. O problema do jogo é que você, depois que você faz as aventuras, que você explora o mapa, o jogo fica enjoativo, né? Inclusive pra você, por exemplo, ficar pegando vela o tempo todo, né? Passando os mesmos locais, conhecendo as mesmas coisas, o jogo fica enjoativo. E, na minha opinião, eu acho que se tivesse um minigame, seria muito melhor, porque você incentivava os jogadores antigos a voltarem a jogar o jogo, né? Você colocava uma forma a mais de poder jogar. E eu tô vendo que os caras pegaram o meu espírito aqui. Pera aí, aonde eles estão indo agora? Tá. Então eles ativaram o espírito. Caramba, agora eu não vou saber onde vai estar o espírito. Eu queria começar do zero aqui, ó. Tá, aqui eu consigo começar do zero? Voltou, beleza. Ótimo. Então aqui a gente ativa e a gente faz o quarto espírito. Ok, então vamos nessa. Então, seria muito da hora se tivesse. Seria muito. A gente, por enquanto, eu só conheço um minigame que existe aqui nesse jogo, que é o Pique-Esconde. Ele é um minigame que você ganha na... Acho que é o espírito aqui da Floresta Oculta, não sei qual espírito que é, que você ganha, que você pode fazer com que seus amigos participem. Então, quando você entra no minigame de esconde-esconde, a sua tela escurece, seus amigos têm aí, não sei, uma quantidade de tempo pra poder se esconder. E o outro jogador, ele tem que procurar pelo mapa onde estão os amigos, né? Vence quem conseguir ficar escondido o maior tempo possível, ou se o jogador, né, o próprio player, consegue encontrar todos. Então seria bom se tivesse minigames desse tipo aqui. Então vamos ativar o nosso quarto espírito. Aqui vamos ver a cutscene dele. Então aí a gente ganhou mais um emote. Eu achei esse emote bonitinho. Legal. Deixa eu ver aqui. Vai aparecer aqui no meu inventário? Não vai. Não agora. Não vai aparecer assim. Então ok. Beleza. Legal, gostei. Então acho que agora nessa parte a gente já pegou os dois espíritos, a gente vai seguir agora na última parte da floresta, que lá a gente pega os dois últimos. Então só seguir aqui nessa direção. Eu posso ir tanto por aqui quanto também passando naquela outra parte secreta, mas eu vou vir por aqui porque é onde a gente é acostumado, então não tem problema. Vamos lá. Beleza, aqui a gente tem que encontrar também a parte da cabana. Eu tenho que evitar gastar capa, porque eu acho que aqui eu vou precisar de bastante capa, se não me engano. Só que tenho que achar uma tocha por aqui. Então aqui tá essa parte da cabana aqui. Beleza. Eu espero que aqui dentro tenha tocha, né? Se não tiver, eu tô ferrado. Então tem um espírito aqui, só que eu tô sem luz alada, cara. Eu não tô conseguindo subir aqui em cima. Pera aí. Sobe. Não, por que que você tem que cair aqui dentro, hein? Por quê? Tá, então o que que a gente faz? Não precisa, para o vídeo não ficar tão grande, a gente vem aqui, antes de eu ficar sem minha luz, que eu vou perder toda a minha luz, obviamente, a gente ativa esse aqui que a gente recupera tudo de novo. Foi. Beleza. E aqui a gente ativa o espírito. Tá, não... Eu achei que você ia cair. A gente ativa ele aqui. Esse aqui é um pouco chato, porque esse aqui tá na chuva, cara. Eu podia desativar essa chuva aqui. Sinceramente, eu podia ir lá na frente, desativar essa chuva, depois voltar aqui e fazer sem a chuva. Assim como tinha feito nos outros também. Você vai lá, desativa e depois você retorna e faz a missão. É um jeito mais fácil também.
A gente quer fazer do jeito hard, então você sabe, né? Quando a gente quer fazer do hard. Tá, agora esse aqui não quer ativar por quê? Ativou. Mais um pouco. E aqui a gente ativa. Não apareceu a opção? Apareceu? Ótimo. A gente ativa pra gente ver a cutscene. Mais um espírito encontrado, é nosso quinto espírito. E ele dá outra emote também. Tô vendo que essa temporada a gente ganha muito emote, cara. Ganha muito mesmo. Pera aí, vamos ativar aqui rapidinho. Legal. Bom, vamos pegar agora o nosso último espírito. Não sei em que direção que ele tá. Eu acho que ele deve estar por ali, ó. Só que eu vou ter que usar outra bombinha de luz, né? Porque eu vou ficar sem capa. Ali, achei. Tá, eu vou ativar minha bombinha aqui de novo. Vamos usar essa aqui de novo, mais uma vez. Tá. Vamos ativar aqui pra gente concluir nosso último espírito. E assim a gente consegue concluir a constelação. Pelo menos encontrar o espírito da constelação, né? Concluir, você tem que agora juntar as velas e comprar os itens. Aí você consegue concluir a constelação. Eu acho que você só conclui 100% se você tiver o passe. Então, sem o passe, você não consegue concluir, né? Fica faltando os itens que você só consegue pegar com o passe. Tem esse detalhe também. Logo, também os itens supremo você só consegue pegar com o passe. Então vou ativar aqui, é o nosso último espírito dessa temporada. Vamos ver a cutscene dele. Tá aí mais um emotion. E esse emotion aqui eu acho que eu achei foi o melhor deles. Porque esse aqui você pode fazer bolinha de sabão. Eu não sei qual que é o efeito máximo, mas depois a gente testa os efeitos de cada um na minha outra conta. Mas essa aqui eu achei legal. Pera aí, deixa eu ver onde ele fica. Aqui. Ele solta bolinhas, né? Solta bolinhas, isso. Então tem que upar pra gente poder ver os outros níveis de animação. Então tá concluído aqui, eu consegui pegar 6 espíritos, então são as 3 partes, a gente vai retornar pro menu principal e a gente vê a nossa constelação, então vamos nessa. Bom, vamos abrir agora a constelação, e tá aí todos os espíritos coletados, então tá 1% feito, ainda tem que concluir toda a parte de você comprar os itens, então boa parte dos itens você só consegue pegar com parte de aventura, então eu não vou conseguir completar por aqui. Mas a maioria dos itens aqui são os mesmos itens que eu tinha mostrado antes na versão beta. Então eu vou estar mexendo por lá, porque lá eu já tenho a constelação feita aqui, então é mais fácil. Se vocês quiserem também que eu conclua a constelação por aqui, deixa um comentário se vocês querem, que eu vou estar fazendo isso aqui com vocês, certo? Mas enfim, esse é o vídeo mostrando os espíritos da temporada da guia, da guia, isso, temporada da união, cara. Não sei se eu falei guia, temporada da união. E, enfim, vou ficando com o vídeo por aqui, espero que você tenha gostado do vídeo. Quem gostou do vídeo, compartilhe, curta, adicione os favoritos. Se você não for inscrito no canal, se inscreva. E a gente se vê no próximo vídeo. Muito obrigado pela atenção e carinho de todos. Tchau, até breve. Fui!